E aí galera, beleza? Que eu vi hoje mais um vídeo de jogo diferente. E eu vim trazer hoje, galera, Crossfire. É um jogo de FPS bem legal. A galera pediu pra trazer um jogo diferente e trouxe um FPS dá pra jogar com vocês e tal. Meu nick, eu tava link é YT de YouTube, porque não tinha nick mais liberado pra mim. Então me adicionam lá, galera, e vamos jogar. Na descrição desse vídeo tem um link pra se cadastrar nos jogos, se você quiser jogar comigo nesse cadastro aí. E galera, esses vídeos assim eu vou trazer tipo uma vez no mês, como League of Legends. Raramente um jogo diferente, um jogo muito aleatório mesmo. Dessa vez foi FPS, né? Então é isso, galera. Se você quiser que eu grave FPS, comente aí no vídeo, ok, galera? Então vamos lá pro vídeo. Ok, vamos lá, né? Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa aqui. Rapaz. Olha o cara ali em cima! Não, eu não quero. Peraí. 10 de vida, já tô vendo com calma, vamos com calma. Meu Deus. Jogo violento, peraí. Up. Nada aqui. Aê! Calma, cara, vamos. Opa, aqui é sniper. A sniper! Não é sniper, caramba! Valeu, cara. Oh! Nossa, que susto! Eu acertei? Ok, sniper não dá certo pra mim, não. Eu nasci pra ir com sniper, eu nasci pra rushar, vambora. Vamos lá, opa, morreu aqui. Foi um, foi dois. Double kill, meu Deus, eu dei double kill e morri. É, isso é um jogo meio difícil de jogar. Rapaz, ali, ó, buraco. Vai, bota a cara. Vingança, foi bom? Foi uma granada. Mano, eu tô com medo de morrer pra granada agora. Alô? Vou ficar aqui no canto, ó. Um cara ali. Ué! Shhh! Fala baixo. Oi! Ai, nossa, o cara! Nossa, tem granada aqui! Não! Aqui já tem uns caras que vai me matando. Amigão. Matei um aqui. Ok, aquele cara morreu. Shhh! Vamos calmo, galera. Vai. Aê! Não! O cara do meu time não me ajudou. Nossa, o povo do Sniper. Caraca, eu escorreguei numa pedra. Eu escorreguei numa pedra. Você morre aqui se escorregar numa pedra, cuidado. Tadã. Ai, oi, senhor, tudo bem? Você vem andando por aqui ultimamente? Porque. Nunca vi você aqui. Opa! Ali, ó. Mano. Opa! Senhor, peraí. Vai carregando, valeu, cara. Nossa, eu morri todo mundo aqui. Ah, não. O cara também resolve pra cima, ó. Tô 8/8. Tô bem, né? Nossa, a metade do meu peixe de bala foi no muro. Oi, moço. Ah, que é isso? Não, acabou a bala. Mancada. Valeu. Não. Na faca eu tenho mais chance, né? Quem tá pegando? Ah, vamos calma. Galera. É, esse cara. Volte. Não, eu tava sem bala, filha da. Oi. Bom. Ai, calma. Eu tenho que matar o outro pra ficar cadê positivo, vai. Galera, esse é meio que minha terceira partida ou quarta partida, eu acho. E eu não. É, vocês já perceberam se jogar isso aqui direito, né? Pelo menos eu não tô com a negativo. E não tô levando meu time pro. Cadê o cara que tava aqui? Ah, não, mano. Eu fui seguir o cara, mano. 3/3, eu não fui cadê positivo. Esse coelhinho peguei. Opa, já foi um. Não perdi nada de vida. Minha hora é agora. Tô com medo. Oh! Cadê positivo? 15/13. Meu Deus, que emoção. Como eu amo esse jogo. Calma, deixa eu ver. Eu pera aqui. Oh! Volta. Eu tentei voltar com calma. Caraca, melhor trocar de arma. Bala que eu gastei aqui. Oh, amigo. Shhh. Amigo. Não, ninguém aqui. Ah, shhh. Alô? Aê! Caraca, eu pulei. Tinha 25 caras. Eu tô aqui. Nossa, eu tô 17/15. Nossa. Tem alguém. Eu preciso de alguém aqui. Oi, galera. Esse amigo meu vai morrer. Aí eu vou. Nossa senhora, eu tava atirando num cara morto que tava caindo devagar e eu tava atirando nele. Tô querendo positivo porque eu dei double kill. Opa, o negócio agora é não morrer sem matar ninguém. Não, o negócio agora é morrer sem. Pera!
O negócio é matar. Só faz isso mesmo, Arthur. Se você se concentra... Eu devia ter esmagado ele. Cadê o sentido do jogo? Opa, quase que eu pegava a faca e enfiava nele. Mano, eu tô... 18/18. Opa. Menos um. É porque quando eu tenho um, acho um cara, eu solto, eu seguro o mouse de uma forma que eu deveria ter cuidado. Isso, calma, calma. Isso aqui, boa. Mais um aqui, vai vir um aqui. Cadê o que vem aqui? Peraí, joga nada em mim não. Ah não. Ah não, quando o cara passa. Quando o cara passa, eu tô recarregando. Isso sempre acontece comigo. Opa. Já mato no canto ali. Eu gasto metade aqui das minhas balas na parede. Amigo, amigo. Opa. Se o Gabriel morrer ali, porque vai... Nossa! 22/20. É, não tô com cadeia negativa. Eu pensei que ia ficar cadeia negativa, foi uma das primeiras vezes que eu jogo esse jogo. E eu sou muito ruim. Putz, eu tô... Ali, pegou. Não, do meu lado, não! Eu que tava confiando no cara que tava do meu lado. Oi, bom dia! Opa, headshot, isso aí, foi um headshot. Passou um ali direto, levou um meio pinto de bala. Aí, vingança. 24/22, é, um KD legal, legal. Pra quem nunca jogou isso aqui... Nossa, tem... é uma guerra isso aqui agora? Eu não sei que... Desculpa, acabou a bala. Deixa eu carregar aqui, pessoal, calma. Vamos lá, calma. Oi, moço, bom. Bom. Mas, opa. Rush não, eu tô aqui atrás. Pô, deixa eu pegar a skill, pô. Pelo menos assiste. Meu Deus, último. Opa, matei uma ali, né? Alguém aí vai passar? Opa. Opa, acabou a bala. Ou de vida. Ai, caramba. A bala ricocheteou na parede e pegou na minha testa. Missão mal... Por causa de duas kills. É, galera. Tentamos sobreviver. Então vamos tentar outra partida agora. Vamos lá. Agora é um mapa diferente. Procure... Ok. Todas as armas são permitidas. É. Mas eu não posso ter porque eu não comprei arma, né? Muito bem. Calma. Opa, amigão. Amigão. Isso foi uma morte? Joga muito essa vez. Calma. Pera, amigão. Pera aí. Osso, passos. 30 passos. Bilu. Tá no ponto A o cara, eu acho. Olha, ponto A. Eu tô seguindo o negócio aqui. Na área. Amigo. Ok. Meu time eliminou. Estamos. É. Desarme essa bomba, cara. Aê, boa! É, eu entrei na partida, matei um e meu time carregou pra mim. Boa, deixa eu ver. É assim que se joga. Vamos lá. Elimine todos os oponentes e evita a detonação. Ok. Vou mandar junto, tá, galera? Vamos. Esse é o cara da adrenalina. Ó os campos, mano. É bom que morreu tudinho aí. Ei, peraí. Não é bom não, só tem eu, FIFO. E eu e aquele cara. Oi? Alguém aqui? Nossa! Que arma forte é essa? Eu não sobrou nem bala pro cara. Vai, cara, eu confio em você. Só tem ele, eu tô com a câmera zoada aqui. Opa. Morre. Rapaz, tem dois aí. Duvido ele ganhar. Ele vai ter que recarregar agora. Acabou a bala. Falei. Ah, esse jogo tá... É um pouco tenso, né? Ok, já tá 6/6. Não dá pra ganhar esse aqui. Uma coisa que eu percebi que os caras já botam a cara ali. Então eu vou fazer o seguinte. Vamos ficar aqui embaixo. Eles botam a cara aqui. Ok, eu dei dano em alguém. Dei dano em alguém. Aê, galera! Aê! Esse cara não sabe brincar. Eu confio nesse cara. Não dá pra confiar. Aê! Matou mais um. Desarma essa bomba, cara.
Boa! Meu time ganhou. Ativamos a bomba. Agora vamos voltar na nossa vida de ward, né? Que eu tô subindo aqui como ward. Eu chego lá na frente e acabo morrendo e mostro a localização dos caras. É pra isso que eu tô subindo aqui. Tem um treta aqui já, ó. Vou ficar aqui. Eu sei que minha arma não é boa de longe. Olha o hack aqui, galera. Ligado. Como eu acertei essa arma? Essa bala. Passou uma mulher pra cá. Alguém? Ixi, morreu meus amigos. Opa, ganhamos. Obrigado. Eu quero essa arma. Não, não, não. Arma. Não, não. Ah, não consegui pegar. Eu tô dando a volta aqui no mapa. Porque não sei o... Opa, morreu um amigo aqui meu. Eu vou ficar aqui escondido porque eu não quero morrer. Acabou de ver um cara aqui. Oi, menina. Caramba, eu tava sem bala. Ok, eu carreguei. Calma. Foi uma partida normal. Boa essa vez. Ok, vamos lá. Vamos camperar, né? Porque eu nem gosto, né? Mano, você morre logo aqui, por favor. Obrigado, gente. Caraca, eu desci 30 balas dela, não morreu. Oi. Olha o aimbot aí, galera. Opa, atrás de mim. De costa não. Opa. Obrigado. Opa, ponto B. Ah, não, mentira. No B, não. Caraca. Eu vou desarmar. Olha, eu tô ativando a bomba. O cara é habilidoso, né? O cara nasce pra jogar jogo de... Ô, filho da mãe, eu tava desarmando. Ah, fui desarmando. Nossa, que susto. Aqui. Ó, a treta aqui rolando. Nossa, já mataram a mulher aqui. Aê! Caraca! Double kill! Pô, eu jogo muito esse jogo. Caraca, ganhamos! Eu fui promovido pra nível 2, eu acho. E a minha conta aí, galera. Adiciona aí pra gente jogar, né? A galera tem pedido bastante algum jogo de tiro diferente. Eu vim trazer Crossfire hoje. Galera, pra se caras acharem o jogo, tá na descrição desse vídeo, tá, galera? Pra se caras acharem o jogo. Pode me adicionar também aí, YouTube, YT. Então é isso, galera. Valeu, beijos e até mais. Fui!